Novidades para vocês, pessoal. Para vocês que compraram o Redmi Note 7 ou até mesmo tá pensando, tá considerando comprar o Redmi Note 7 e tá preocupado com a questão da retenção de tela do fornecedor de tela, fique sabendo que a Xiaomi lançou o Redmi Note 7 com um novo fornecedor de tela. A gente vai saber um pouco mais sobre isso. E aí galera, tudo beleza? O Anderson Conceição aqui no canal Meu Smartphone. Estou aqui com o Redmi Note 7, o branquinho, né? Muito lindo. Vocês já viram alguns vídeos aqui que eu já falei diversas vezes sobre o problema de retenção de tela do Redmi Note 7, que não é tão comum, viu pessoal? Não é um problema generalizado, não é todo mundo que está relatando esse problema, mas muita gente está querendo comprar o Redmi Note 7 e está preocupado com esse problema, né? De depois de alguns meses de utilização, o aparelho acabar dando esse problema. Então, eu já falei aqui sobre a questão do fornecedor de tela, que tinha um certo fornecedor que se chama Tiama, né? Fornecedor de tela para Xiaomi, que era esse o principal fornecedor que estava acontecendo, causando os problemas de retenção de tela no Redmi Note 7. E tem um fornecedor de tela também, chamado Boy, que era o único fornecedor que não era tão comum essa questão dos problemas relacionados à retenção de tela. O ponto é que a maioria das lojas que vende o Redmi Note 7 é loja online e você não tem como ter acesso, saber quem é o fornecedor antes de comprar o aparelho. Então as pessoas ficaram muito preocupadas. E devido a alguns relatos também, né, que os meus vídeos eu acredito que ter ajudado muito a questão da Xiaomi corrigir esse problema de retenção de tela nos aparelhos, ela mudou, pessoal, mudou o fornecedor de tela e agora surgiu um terceiro fornecedor de tela chamado de Shenzhen, ou print aí aparecendo na tela. Então eu não sei se ela realmente eliminou os outros fornecedores e apenas está com esse fornecedor de tela para o Redmi Note 7, ou se ela apenas incluiu esse novo fornecedor. A questão é que duas pessoas já relatou para mim, me mandou mensagem no direct informando: ó, o Anderson, já tem um novo fornecedor de tela, apareceu esse fornecedor aqui, ó, e eu não conhecia, ninguém nunca ouviu falar sobre esse fornecedor anteriormente. Então é bom que a Xiaomi tentou corrigir esse problema, né, trazendo um novo fornecedor que eu acredito que não vá dar mais problemas. Mas assim, é aquela questão, tenha muitos lotes ainda vendendo aí em algumas lojas online que pode ter os fornecedores antigos, então você vai ter esse problema, você pode comprar tranquilamente. E assim, deu o primeiro sinal de tela, de problema de retenção de tela, já troque logo o aparelho, já entre em contato com o suporte da loja que você comprou e tente fazer a troca, né, e quem sabe nessa nova troca ele já mande um outro aparelho com esse novo fornecedor. Inclusive vou até deixar os links de compras, os links confiáveis, os meus links de compra da Amazon Brasil, que é a loja que eu mais recomendo aqui. Os links de compra do Redmi Note 7 estão na descrição do vídeo, caso vocês estejam interessados. E muita gente também vai perguntar: sim, Anderson, mas que merda é retenção de tela? Bom, pessoal, é um problema que é causado, por exemplo, você está ali usando um aplicativo. Você de repente utiliza, muda de um aplicativo para outro. E nesse outro aplicativo que você está utilizando, aparece uma parte da tela que você utilizou anteriormente. É como se houvesse uma sobreposição de tela, né? Tipo, duas telas ali, quando era para mostrar apenas conteúdo de um aplicativo que você está utilizando. Não sei se vocês entenderam muito bem, mas você pode pesquisar aí no YouTube retenção de tela Redmi Note 7. Vai aparecer um bando de vídeos aí mostrando como é esse problema na prática. Bom, pessoal, então esse vídeo serviu apenas como um nível de informação, né, para trazer algumas informações aqui para vocês que estão considerando comprar um aparelho da Xiaomi. E é isso. Eu vou ficando por aqui. Não esqueça do like, um abraço e até a próxima.